vocês? Então, hoje eu estou de novo com esta linda da minha periga, que é a Tamires, e que vocês já viram aí, vídeo com ela. Então, hoje a gente veio trazendo uma tag, que a tag... Eu nunca me lembro o nome da tag. Eu, leitora. A tag de hoje é Eu e Leitora. Então a gente tá fazendo tipo uma parceria e a gente já gravou um vídeo, tá, pro canal dela, que eu vou deixar linkado aqui abaixo, se tiver ido ao ar, né? Que eu acho que a gente não vai colocar assim no mesmo dia, porque é diferente as tags. Então, meus amores, se você quiser saber quais são as perguntinhas e o que a gente vai responder, vem com a gente. Bom, amores, são 10 perguntinhas, tá? Bem fáceis, que a gente vai responder. E a pergunta é, entre post e vídeos, qual você prefere? Depende. Assim, eu prefiro muito mais assistir vídeo, eu acho. Mas depende do assunto, eu gosto de ler, eu sou muito mais assim, de ler também. Quando é uma resenha e tal, aí eu prefiro em post. Mas fora isso, eu gosto muito mais de assistir vídeo. Eu também gosto muito mais de assistir vídeo, mas quando é em post, eu gosto mais pra, tipo, de ajuda. De comprinha, que deixa o link no post lá no blog. Isso, pra procurar lá, porque a gente já vai no vendedor certo, nas coisas certas e tal. Mas o que eu assisto mais, o que eu gosto mais, realmente é Segunda pergunta. Aproximadamente, quantos vídeos você costuma assistir por semana? É difícil. Bom, eu vou falar assim, por dia, numa média, por dia, uns 10 a 15 vídeos. 10, vamos lá, 10 vezes 7... 70. Então, 70 vídeos por semana. Eu assisto muito, eu sou viciada em YouTube. Se eu pudesse, eu passava o dia todo no YouTube. Porque eu adoro assistir vídeo no YouTube. Óbvio. Eu também, gente. Eu também sou assim, que nem ela. Eu assisto muito vídeo, principalmente nas férias. Eu viro a madrugada só assistindo. Também. Eu tava viciada em assistir minhas séries, que eu tenho umas séries favoritas. Só que aí eu cansei de assistir as séries e agora eu fico futucando o canal de todo mundo. Eu viro à noite, eu vou dormir tipo 4, 5 horas da manhã só Pois é. assistindo vídeo Eu fazia muito isso. no YouTube. Então é muito vídeo. Terceira pergunta. O que te chama a atenção a ponto de clicar para assistir a um vídeo? Miniatura. Eu acho que quando uma miniatura é bem elaborada, eu acho que me incentiva a clicar no vídeo. Mas às vezes tem a miniatura que é do próprio vídeo e tal, são cenas congeladas, mas que o título me chama super atenção e eu vou lá e clico. Então eu acho que miniatura e título, eu acho que me chama super atenção. Pra mim é o título. Eu vou olhando assim o título de cada vídeo. Eu digo, esse título me convenceu, então eu vou lá e assisto. Eu acho que é mais título do que a miniatura. Porque dependendo do título, eu pego, assisto o vídeo todo e me conquista e tudo mais. também. Quinta pergunta. O que faz você não assistir um vídeo até o final? Quando o vídeo não promete ser, assim, não promete ser o que tava exposto, tá ligado? Eu acho que quando o vídeo não tá chato, ou o vídeo longo nem tanto, porque eu assisto Flávia Kalina, né, e Flávia Kalina, né, bota aí 2 horas de vídeo, então não é nem a duração do vídeo, eu assisto sem problema. Mas é quando o vídeo fica chato, quando não é prometido o que foi no título, então eu acho que não assisto o vídeo até o final. Pra mim é a mesma coisa que ela. Eu acho que é assim, eu começo, o título até me encanta. Só que quando eu vou assistir o vídeo, ele pode ser cumprido o que for, eu assisto. Também. Mas se tiver aquela coisa monótona de ficar repetindo e a conversa muito chata e tal. Eu gosto de uma coisa animada, que fale, mas que me convença, assim, que eu gosto. Pois também. Se for uma coisa muito monótona assim, aí eu não assisto. Mesma coisa. Mas se for grande e eu gostar, vai até. Sétima pergunta. Você tem o hábito de avaliar um vídeo e comentar ou geralmente esquece? Eu sempre dou o gostei, sempre. Qualquer vídeo, mesmo que eu não tenha gostado do vídeo, eu sempre dou o gostei, tá? Eu acho que isso, eu sei o quanto isso importa pra mim, então o que eu quero pra mim eu dou pros outros. Avaliar nem tanto, mas comentar os que eu gosto mesmo, aí eu comento. Às vezes eu esqueço e tal, acabo vendo ter outros vídeos na minha timeline pra eu ver e tal, então acabo esquecendo, mas sempre eu clico no gostei, sempre. Eu sempre esqueço. Ela sempre comenta os meus vídeos. Todo vídeo que eu posto, ela sempre tá comentando. Tá vendo? Sei que, e sempre dá um curtir.
Só que eu assisto o vídeo e todo mundo assiste os vídeos dela, eu até falo pra ela, né? Pois Toda vez é. que eu assisto um vídeo, eu digo a ela e toda vez eu digo, eu toda vez me esqueço de comentar. Vaca, Ela sempre vaca. comenta e eu nunca comento os dela, Vaca. mas eu sempre assisto, mas Vaca. eu esqueço. Vaca. Interessa, quando a Mas pessoa eu- não comenta o vídeo da amiga, não comenta. Eu sempre esqueço. Então, Pode oitava pergunta. Qual rede social, além do YouTube, você mais usa pra ficar por dentro das novidades? Instagram. Eu acho que Instagram. Sou viciada também no Instagram. Vivo no Instagram, então eu acho que quando eu sei que tem vídeo novo, aí eu vou lá e tá, a pessoa posta, aí eu vou e sei na mesma hora. Eu sou Instagram e Facebook, porque eu fico É. naquela. Se eu não tô no YouTube, aí eu dou uma olhadinha no Instagram, aí depois eu vou e dou uma olhadinha no Facebook. Eu também sou assim. Eu sou nessa ponte. Facebook, YouTube, Instagram. Facebook, YouTube, Instagram. Também. Twitter nem tanto, eu É. não uso muito. Não. Eu tinha Twitter, mas eu esqueci a senha. Eu não tenho e tudo por causa do mais. canal, Nona né? pergunta. Você gosta de conhecer blogueiras, blogueiros novos ou prefere os antigos? Gente, eu amo conhecer blogueiros novos. Eu tô sempre caçando pela internet alguma pessoa nova, nem nova, assim, no canal pequeno e tal. Eu gosto muito de conhecer essas pessoas, porque às vezes o conteúdo dela é muito bom e ninguém dá valor. Então, eu gosto muito dos antigos, mas adoro fuçar o YouTube pra conhecer canais novos. Eu também. Eu até conheci uma que ela já é bem famosa no YouTube, mas eu não sabia. Eu conheci pelo Rodolfo Corradinho, que eu tenho ele no Snap, tá? Quem tem Snap, me adiciona lá, que é Mary Ellen Silva normal. E ele postou um vídeo no Snap com ela, que o nome dela é Ruhu Baricelli, ou é Barricelli. Nunca vi. Não sei como fala direito. E eu fui dar uma olhada no canal dela, e o canal dela é muito profissa. Muito legal o canal dela mesmo, é. E eu sempre fico futucando no YouTube em gente nova e tal. Sempre. Eu não conhecia a Dani Nossi, que é a que faz coisa de comida, de doces e tal. E ela já é bem conhecida no YouTube. E eu conheci ela por conta daqueles... Da Flora Kalina, não foi? Não, daqueles comerciaizinhos que tem antes Do vídeo. É. E eu sempre sim. assisto uns e eu gosto muito do canal dela e eu conheci agora há pouco. E entre outros, eu gosto tanto dos antigos quanto dos novos. E a 10ª pergunta e última é, se você pudesse dar uma dica para os blogueiros em geral, qual seria? Pergunta difícil Essa é complicada. Para os blogueiros em geral, eu acho, é bem clichê, mas eu não entendi se é pra ter sucesso, Se você pudesse dar uma dica para os blogueiros em geral, qual seria? Tá, para blogueiras em geral, blogueiras, enfim, eu acho que é ser você mesmo, entendeu? Seja você, independente do que você é. Não adianta você ser uma pessoa no vídeo e quando sua leitora Te encontrar. te encontrar, ela pensar, eita, você é uma coisa de tão no vídeo e pessoalmente você é tão assim. Totalmente Isso é diferente. muito ruim. Pois muito é, ruim. assim, às vezes eu não posso ser quem eu sou nos meus vídeos, porque tem pessoas de várias idades me assistindo, então às vezes eu tenho que me controlar, porque fora das câmeras eu sou uma pessoa, tipo, muito escrota, entendeu? Então, eu não posso ser assim, porque tem pessoas de várias idades. Mas a minha essência, eu, Tamires, Ela é eu assim, sou é. assim, nos vídeos, em tudo, gente. É. Eu sou o que vocês vão clicar aqui abaixo no meu canal, então vocês vão ver que eu sou ali, o que eu sou ali, eu sou na minha vida real. Então, Realmente. E ela, tudo que ela pensa, ela fala. Se tá feio, ela fala. Se tá bonita, ela fala. eu sou muito sincera, gente, Tá? muito sincera. E eu fico naquele medo. Eu também sou a mesma coisa que ela. Quando eu comecei a gravar os vídeos, eu disse assim pra mim. Claro que no começo a gente tem sempre Com certeza, aquele sempre tem receio. medo. Né? Meu Deus, será que eles vão gostar de mim? Porque esse é meu jeito. Eu não vou Mudar, não tem como mudar, pela gente. pessoa, gente. Não tem. Entendeu? Se você não gosta de mim assim, eu não posso fazer nada. Só lamento, Eu não cara. vou mudar pra ser uma coisa que você quer que eu seja. Eu Pois não é. vou ser. Pois é. Então, o maior medo meu em relação a gravar vídeos no começo foi de ser o que eu sou e a pessoa não gostar. Não gostar, mas então, é isso. Você Eu acho que tem é ser você mesmo, você só. tem que ser você mesmo. Só isso. Então, a gente tem até uns pensamentos iguais. Bem parecido, né? A gente é bem parecida em certas coisas. Então é isso, meus amores. Essa foi a nossa tag que... E qual é o nome da tag mesmo? Eu, leitora. Eu, leitora, espero muito que vocês tenham gostado, tá? Vou deixar todos os links dela aqui abaixo na descrição do vídeo. Então passa
um joinha, se inscrever e conferir os vídeos de parcerias aqui. Ai! Tu tá com... Gente, ela é muito destramelhada. Meu Deus Gente do céu. do céu, desculpa, tá? Nada. Queria fazer um gacinho. Um carinho. Carinho. Carinho, só que não. Carinho. Vai começar a pancadaria nesse vídeo aqui. Se inscreve aqui no meu canal, Não tá? se esquece de se inscrever aqui no canal pra ficar ligadinho nas novidades. De dar aquele joinha pra gente, que você sabe que Aqui, ó. ajuda muito. Esse gostei aqui. E se você gostou da participação dela, deixa aqui nos comentários mais sugestões pra gente fazer vídeos, tá, amores? Que a gente gosta muito de se encontrar, de conversar. Claro de que, né? bater papo. Ah, mas você não vai gostar. Uma coisa gostosa disso. Uma coisa mais linda. Como é que a pessoa gosta disso aqui?